É, galera, parte 6 do nosso gameplay. Eita. É, galera, parte 6 do nosso gameplay do CatMario. Vamos lá. Última fase, hein? E já morri. Oh, menos 80, hein? Pum, pum, pum. Pam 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 pam. Ai, galera, vamos lá. Tá difícil aqui, hein? E morri. Porra, eu pisei em cima dele, que jogo roubado. Ah, galera, infelizmente vamos chegar a menos 100, né? Já. Ah, quase, galera, hein? Pera aí, deixa eu me arrumar aqui. Vamos lá, agora a gente ganha. Deixa eu dar um toquinho e... Menos 100. Menos 101. Vai. Consegui! Eita, gatinho lento. É, galera, CatMario tá zerado. E esse foi o vídeo. Deixe seu like, comentário. Falou, valeu e fui!